E aí, pessoal, aqui quem fala é o Aki, 666, e estamos aqui de volta em Team Fortress 2. 5, 4, 3, 2, 1, control point enabled. Beleza, capturamos um ponto então. Confiante aí, ficar perto demais. Tomar a tiro até palmar. O que eu tenho que fazer é abastecer isso de metal. E nós estamos a porra. E bom, basicamente funciona assim. Quem conseguir dominar o ponto por 3 minutos inteiros ganha a partida. Mano do céu, que satanagem é essa? Que satanagem foi aquela, velho? O cara foi abduzido. What the hell? Encontrei um feliz ali. Plant yourself on that darn point, mister! Mano, ali. What? Achou que eu tava brincando? Caralho, filho da porra. Ei, que susto! Ele voltou. Mission ends in 60 seconds. Caralho. Mano, tem um OVNI aqui. Spies zapping my sentry. Espião. Contested. Feito do passo. Mission ends in 10 seconds. We have lost the control point. Perdeu o controle do ponto. Satanice do céu. Tá, eu tenho que encontrar o ponto mais rápido possível. Mano. Sabe quando o rabo tranca ferozmente? Ufa, ainda me caiu.
5, 4, 3, 2, 1. Control point enabled. Move! Sentry going up! O que dá mais medo? Medo pra ti. Porque o Asta mesmo é precisado. E graças a Deus, muito feliz. Alert! The control point is being captured. Mano, peraí. We have secured the control point. Cuidado com esse jovem do cacete. Mano, esse bicho bem feio. O cara tá nem aí, tipo, foda-se, tá bem chato. Alert! The control point is being captured. Preciso de metal. Sentry down! Não! Alert! Our control point has been captured. Building a sentry! Velho, uns pontos de terceiro grau aqui. Nossa, ele tá aqui. Mano, tem uns pontos de terceiro grau que tá me dando medo. Porra, velho. Nossa, tá passando. Filho da puta, destruiu minha torreta. Ela tava ali de boa, só tirando um soltinho. We have lost the control point. Ô gente, vai lá. Eu não quero lutar. Então vai se fuder. Que porra, velho. Nada aqui, abduzindo as vaquinhas. Se vocês quiseram. Puta contato de terceiro grau e o filho da puta ali que tá dançando no meio dos alienígenas. Oh, yeah. Espero ser realmente um lunático. Não, não vai ver as vaquinhas. Porra, as vaquinhas de papel. E o cara não morre. Como eu vou rápido? Ai, que graça. Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. We have lost the control point. Control point.
embaçado, gente. Os aliens dominando tudo e os caras dançando no meio. Bom, vamos ver aqui, tá passando mais nave aqui na rua também. O Pyro aqui tá como o ruxador mora aqui, quando eu fico puto eu pego o Pyro mesmo. Quando eu não tô tão puto eu pego o engenheiro ou o Heavy. O engenheiro tá show de bola. E meu, eu nunca tinha jogado esse modo aí com alienígenas. Primeira vez que eu jogo com alienígenas. Eu achei bem louco. Apesar de eu achar muito melhor colocar a torretinha ali pra proteger, né? Vamos lá. Prepare to complete in 10 seconds. Os caras ainda não spawnaram. 5, 4, 3, 2, 1. Tá, né? Vamos brincar então com esses noobs. Get on the freaking point, dumbass! No. All right, I'm still good. The control point is being captured. Pra cima, tá? Os bagulho verde. Stand on the freaking point, moron! Alert! Our control point is being captured. He wants to kill them all! Ó, os OVNI estão vindo, Tá pro terceiro grau, caralho. Point, dumbass! Não sabia dessa treta, não. Eu quero uma faca em mim. Não! Mano, foi abduzido. Corre nós. Só tem esse cara aí. Tem um tá brisando. Team White, you killed them all! No! Pô, tá caindo uns raios ali, ó. Mission ends in 60 seconds. Alert! The control point is being captured. Seja reduzido, eu tive que chegar muito perto. Mission ends in 30 seconds. Só não cheguei muito perto deles, eles são uma coisa da porra. Eles explodem, eles caem tudo. Aí ó, ai, ai, ai,
pedindo que você morresse também, viado. Tempo extra. Vamos lá, vamos acabar com esse nome. Acho que dá pra ter time out dos dois lados, né? Point, you moron! Who wants some of this? Bonk! Oh, porra, isso aqui. O bagulho começa a crescer. Ali, ó. Apareceu alguma coisa aqui dentro, será? Alert! Our control point is being captured. We have lost the control point. Get on it fast, fellas! Aquela zoeira básica. That's what I'm talking about! I think not. We have captured the control point! On the freaking point, you moron! Esperto. Alert! Our control point is being captured. Yes! You killed all of them! ET. O inimigo é de menos. Quando ET abduza, a porra fica séria. Alert! The control point is being. Get on the freaking point! Dominando. Como é que eu ganho item? Gostaria de uns itens. Mission ends in 60 seconds. Alert! The control point is being contested! What? You killed them all! Mission ends in 10 seconds! 5, 4, 3, 2, 1! Overtime.
E bom, pessoal, foi isso o vídeo de hoje. A gente foi abduzido por uma nave alienígena, Mission Fortress. Esse mapa aqui é muito estranho. É basicamente aquele jogo que você tem que ir dominando o ponto. Só que você tem esses alienígenas que te abduzem. Se você atirar nele, vai ter que dar um dano de cacete, quase te mata. Mas é isso. Se gostou do vídeo, dá um like, dá um favorito, se inscreve no canal. E, bom, pessoal, é isso. O Okin falou, o Okin vazou e fui. Quem quiser conferir aí como que tá ficando o jogo oficial do canal, que é o YouTubers Fighter Hero, ele... Bom, eu vou colocar um vídeo na semana que vem, mostrando o progresso do jogo, e provavelmente já uma pequena mostra de como tá ficando o nosso segundo YouTuber, que é o Pizzaria. Eu vou ser o primeiro, o Pizzaria vai ser o segundo, e ainda tem vagas aí para outros YouTubers famosos, vocês queiram sugerir aí os YouTubers, e também entrar em contato para eles saberem da existência desse jogo. Mas é isso. Olha quem falou, quem vazou e... Vou jogar essa última. 5, 4, 3, 2.